Henrique, a paz seja sobre todos. Sejam bem-vindos comigo, Yehudá. Vamos gravar hoje mais um vídeo. Mais um estudo, na verdade, né? Vídeo é uma coisa muito banal, vamos gravar mais um estudo. Hoje a gente vai usar uma Bíblia boa também. Algumas pessoas querem dizer que é melhor do que outras. Creio eu, e tenho convicção nisso, que a israelita é a melhor Bíblia do Brasil. Mas vamos usar hoje a Bíblia judaica, a completa de David Stan. Deixa eu colocar aqui, senão o foco não deixa vocês verem. É uma Bíblia bonita também, muito boa. A gente vai ler aqui... Opa! Peraí que meu softbox caiu aqui atrás aqui. Deixa eu virar ele pra mim, senão fica muito escuro. Acho que melhorou. Vamos lá. A gente vai hoje, vamos estudar juntos. Eu convido vocês a pegar a Bíblia de vocês em João e a Ronan. Capítulo 1, que é uma passagem muito polêmica nas Escrituras. E isso gera muitas especulações. E hoje eu vou trazer um estudo para vocês incrível, que esse estudo não é meu. Um Ari falou isso no grupo e me chamou muita atenção. E eu resolvi trazer para vocês. Vamos lá, a gente vai ler Yehonan, né? Yehonan, capítulo 1. Onde a passagem famosa que fala que no princípio era o verbo estava com Deus e tal. A gente vai ler junto, que agora ainda não estou com as vistas, estão cansado, então dá para ler sem óculos mesmo. Vamos lá. No princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus, e ela estava com Deus no princípio. Todas as coisas vieram à existência por meio dela, e sem ela, nada do que se foi feito veio a existir. Ela estava, nela estava a vida, e a vida era a luz da humanidade. E a luz brilhava nas trevas, e as trevas não a suprimiram. Vamos ler somente até aqui. Quem quiser continuar a leitura, continue. Muitas pessoas querem atribuir essa profecia, por exemplo. A nossa bem melhor com óculos. Muitas pessoas querem atribuir essa passagem ao Mashiach, dizendo que vamos analisar o texto com calma. O vídeo vai ser um vídeo curto, mas vamos analisá-lo com calma. Olha, deixa eu colocar o óculos que aí eu leio melhor. Vamos analisar verso por verso, depois eu vou dar a explicação para vocês. No princípio era a palavra, ok? A palavra estava com Deus. Era a palavra e ela estava com Deus. Ela estava com Deus. E ela era Deus. Então veja bem, ela estava com Deus e ela era Deus. Ela estava e era. Então aqui você tem que entender que ela estava no ser estar, alguém mais, e era. Então ela é Deus e ela estava com Deus. Então, logicamente, se formos analisar que essa palavra é alguém, é o Mashiach, então Deus é dois. Deus é o Pai e Deus é o Filho também, ele é dois. Não é mais trindade, é um Deus dois, né? Bino. Porque, veja bem, no princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, ela era e estava ao mesmo tempo, né? Então a gente vê aqui que a palavra ela estava com Deus, ela era Deus. No princípio era a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. E ela estava com Deus no princípio. E nela estava a vida, e a vida era a luz da humanidade. E a luz brilha nas trevas, e as trevas não a suprimiram. Então vocês viram aqui que no princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus, e ela continha a vida. Então muitos dizem que essa palavra é o Mashiach, e eles usam outras interpretações errôneas para afirmar isso. Só que temos um problema aqui. Temos um problema, não uma questão de texto, uma questão de interpretação. Por quê? Porque os cristianos, e eu fui um cristão durante muito tempo, nós somos doutrinados a Deus de muito pequeno, doutrinados a crer que o Mashiach é Deus, embora eu nunca consegui acreditar na Trindade. HaKadosh Baruch Hu sempre me salvou disso, não deixou eu cair nessa idolatria. Eu já tive idolatrias, mas essa não, nunca consegui entender que um Deus era três ao mesmo tempo e era um. Então isso nunca entrou pra mim, e eu nunca consegui ver o Mashiach como um Deus, como uma divindade, nunca entrou na minha cabeça, nunca entrou. Talvez seja meu sangue israelita falando alto, nunca conseguiu entrar. Então aqui a gente vê que o texto diz que a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus, e a palavra criou tudo. Só que a gente vai ver aqui em Bereshit, vamos voltar aqui em Gênesis, deixa eu passar aqui, que essa Bíblia tem uma introdução grande. Então a gente vai voltar aqui em Gênesis rapidinho, que as pessoas elas esquecem disso daqui. Ó. Vamos voltar em Bereshit,
Não preciso nem ler, porque são passagens muito conhecidas, mas lendo a gente não comete nenhum erro. Então a gente pode usar exatamente o que está escrito aqui. Veja bem aqui, ó. Bereshit 1. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face das profundezas. O Espírito de Deus pairava sobre as águas. Então Deus disse, haja luz, e houve luz. Deus viu que a luz era boa. E Deus separou a luz das trevas e chamou a luz de dia e as trevas de noite. E assim houve tarde e manhã de um dia. E disse Deus, haja um domo no meio das águas que separa as águas de cima das águas de baixo. E disse Deus, a água debaixo do céu seja reunida em um lugar. E disse Deus, a terra produza relvas. E disse Deus, haja luzes no domo do céu. E disse Deus, a água se examine até os cumes da criatura. E disse Deus que a terra produza todo tipo de criatura viva. Então aqui você está vendo que disse Deus. Não, a palavra não é uma pessoa, a palavra não é um anjo, não é um ser, não é uma entidade, não é uma manifestação. A gente tem Bereshit inteiro. Ali João e Ronan está citando Bereshit, que através da sua palavra, o Eterno criou todas as coisas. Como eu mostrei aqui, disse Deus, e haja águas abaixo do céu. E disse Deus que a terra produza relva. E disse Deus que haja luzeiros nos céus. E disse Deus que haja... e que a terra produza todos os tipos de criaturas vivas. Então, tudo Deus diz, e disse Deus, né, que se examine as curvas, tudo. Então, tudo Deus disse. Deus disse, haja luz, e houve luz. Deus disse, a terra produza relvas, e houve relvas. Deus disse, haja um firmamento no meio dos céus que separa as árvores de cima das árvores de baixo, e houve um firmamento. Tudo Deus disse. Por quê? Porque a palavra estava com Deus e a palavra era Deus, porque a palavra era dele. A minha palavra sou eu sou a minha palavra. Quando eu faço um compromisso, eu dou a minha palavra, e essa palavra sou eu. Não passa a ser uma outra pessoa, não passa a ser uma entidade, não passa a ser algo extra a mim, extra Yehudá. Continuo sendo eu, Yehudá. Então a palavra sou eu, e ela está comigo. Eu estou lendo aqui a Bíblia, e a palavra está comigo, e ela sou eu. Mas ela não é alguém do lado... que estaria aqui, por exemplo, eu não seria esses livros que estão comigo. A palavra é a minha voz, a palavra sou eu, é a minha manifestação. Então o Eterno disse todas as coisas, e todas as coisas aconteceram através da palavra. E o Eterno, quando cria o homem, ele diz, soprou nele a vida. Quem soprou a vida no homem? Adonai, Elohim. Então Elohim soprou a vida no homem, e o homem viveu. A gente não tem ali em Bereshit um anjo, um ser, trindade, nada dessas baboseiras. Me perdoe se tiver algum cristiano que crê na trindade aqui, mas o meu compromisso é com Adonai, não é com homens. O meu compromisso, a minha verdade é com Hashem. Então eu preciso ser honesto. E o Eterno, eu já vi o próprio Rabino dizer que quando diz ali, façamos o homem conforme a nossa imagem, a nossa semelhança, ali tinha Deus se consultando com anjos. Isso não é verdade. Isso não é verdade. O Eterno não consultou ninguém. Ele não pediu ajuda para ninguém. Ele não teve nenhuma ajuda. Ele fez tudo sozinho. E Yeshayahu vai dizer, eu por mim mesmo espalho os céus e a terra. Eu por mim mesmo formei todas as coisas, sem ajuda de ninguém. Adonai disse que ele não teve nenhuma ajuda. Ele criou tudo sozinho. Lá em Bereshit mesmo vai dizer, façamos o homem conforme a nossa imagem e a nossa semelhança. A imagem e semelhança de Deus, de Elohim, o criou. Voltou para o singular. Porque isso é um plural majestático. Quem estuda hebraico vai saber disso. Plural majestático. Estou devendo esse vídeo para o canal. E eu prometo que vou tentar trazer para vocês na terça-feira, sem falta, esse vídeo. Dou uma coceira aqui, me perdoe. Então vou tentar trazer esse vídeo na terça-feira, sem falta, do plural majestático. Quando diz ali plural majestático, é um ser enorme, grande, imensurável. Adonai, Elohim. Por isso que ele diz façamos, mas não era dois, nem três, nem 50, nem 100, era somente um. Então a palavra de Deus criou todas as coisas. E a palavra de Deus era Deus. Ele disse e aconteceu. Então aqui é o seguinte. E como que a gente vai encaixar isso com o Mashiach? Como é que nós vamos fazer? A gente vai fazer o seguinte. Nós vamos fazer não. A verdade que está ali, que foi interpretada de forma errada, é o seguinte, só um minuto. Então como eu estava dizendo, aqui não é o que nós pensamos, é o que está escrito aqui na verdade, na Emet.
quando o Yahonan fala, e no princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus, e através dela tudo que se fez, e ela continha a vida. Ele está falando de Elohim. Ele está falando de Elohim, de Adonai. Ele não está falando de Mashiach, ele está falando de Elohim. Agora, podem haver acréscimos, podem haver distorções, e o principal é a ideologia que nos foi colocada, Deus muito pequeno. Então, nós fomos ensinados que essa palavra era Mashiach, mas ela não é Mashiach. Mas a gente vai ver como que o Mashiach entra nessa profecia, como que ele está aqui em Yahonan. Sim, João 1 também está falando de Mashiach. Nós temos Deus de Bereshit, há diversas passagens citando alguém que viria, um Salvador, assim como vieram tantos Salvadores, já falei isso muitas vezes, tem pessoas que se chocam quando eu falo isso. O Mashiach é um Salvador? É um Salvador. Moisés foi um Salvador? Foi um Salvador. Isaías, Yeshayahu, Yemiyahu, Ezequiel, todos, e Josué, como é que é o nome de Josué mesmo? Esqueci o nome de Josué, em hebraico eu esqueci. Ah, Josué é um dos meus personagens bíblicos favoritos, eu sou muito fã de Josué. Esqueci o nome dele agora. É Yehoshua, né? Acho que é Yehoshua. Ah, então Yehoshua também foi um Salvador. Por quê? Porque levou o povo a Adonai. Ele levou o povo ao Eterno. E Esdra, todos os profetas que levaram o povo para o Eterno são salvadores. Por quê? Porque o Eterno diz que não há um Salvador fora de mim. Ninguém pode vir e dizer eu sou o Salvador, eu salvo. Não, ele leva ao Eterno, que o Eterno salva. Somente o Eterno é Salvador. Mas pessoas levam ao Eterno, são caminhos. Os caminhos de Adonai são muitos, são profetas, são anjos que vieram para alertar as pessoas, todos são salvadores. Então o Mashiach também é um salvador, mas o Mashiach nunca se fez Adonai, nunca se fez Criador, nunca se fez o Eterno, sempre se fez servo, servo de Adonai. Mas então, nós temos Isaías falando, nós temos muitos profetas citando o Mashiach, que ele viria. Todo mundo sabe que há um Mashiach prometido, então ele era uma palavra. O Eterno prometeu, deu a sua palavra que mandaria o Yeshua. Assim como, por exemplo, eu vou pegar um escrito do canal e falo, eu vou mandar essa Bíblia para você. E eu prometo isso, e eu vou falar em todos os vídeos. Eu vou mandar essa Bíblia para você, eu vou mandar essa Bíblia para você, eu vou mandar essa Bíblia para você. É uma palavra minha. Então no momento que eu mando ela, eu estou cumprindo a minha palavra. É como se eu pegar e disser, olha, eu vou escrever essa Bíblia melhor, assim eu posso dar uma analogia melhor. Eu vou escrever essa Bíblia e vou mandar para vocês. E eu começo a dizer isso há muito tempo, e passa 2, 3, 4, 5, 10 anos, e eu estou prometendo, eu vou escrever essa Bíblia e vou mandar para vocês. Eu vou escrever e vou mandar para vocês. Um dia eu escrevo e mando. Então a palavra se fez papel, ela se tornou real. Por quê? Porque saiu da minha boca e se tornou real. Então o Eterno, ele prometeu o Mashiach, a palavra se fez carne e habitou entre nós, porque o Mashiach era uma promessa, era uma palavra, o Eterno prometeu, ele deu a sua palavra. Então o Eterno prometeu, então ali se cumpre, e a palavra se fez carne e habitou entre nós. Então é muito simples de entender, ali não está dizendo que o Eterno é dois, não está dizendo que o Mashiach criou todas as coisas, ele não criou nada. Somente Adonai criou, somente Adonai é criador, o Mashiach é uma criatura. O Mashiach não é criador de nada, somente o Eterno é criador. Então quando ali diz, e no princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus, e todas as coisas foram feitas por ela, sem ela nada do que se fez teria se feito. E ela continha a vida, ela era a vida. Por quê? Porque o Mashiach era uma palavra, uma promessa. Essa palavra se fez carne, essa palavra habitou entre nós. Agora, se ele pré-existia ou não, isso aí a gente vai discutir um outro dia, mas ele era uma promessa. Ele existindo pré, antes dele vir à Terra ou não, ele era uma promessa física. Era uma promessa que viria alguém fisicamente. Então essa palavra se fez carne e habitou entre nós. Então aqui sim, João está falando de Mashiach, porque a palavra se fez carne e habitou entre nós. Agora não sabemos como é que foi feito e o que fizeram para dar a ideia que essa palavra é o Mashiach, porque nem a própria profecia, nem o próprio escrito de Yahonan está dizendo isso claramente. Nos foi imputado que ele diz, mas não é o que o texto está dizendo claramente. Então o vídeo vai ficar por aqui. O vídeo ficou muito maior do que eu queria. Não tem como o vídeo acabar ficando tão rápido, é uma mensagem muito séria, muito importante. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo já deixa seu like, curte, comenta, compartilha. Eu peço novamente
deixa o joinha no vídeo, deixa o seu like, compartilha o vídeo no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, onde você tiver uma rede social e puder compartilhar, eu fico agradecido, ajuda muito o canal a crescer. Ah, você que tiver interesse em adquirir a Bíblia Judaica completa, me chama no WhatsApp, meu número está na descrição do vídeo. Quem tiver interesse em adquirir a Bíblia Israelita, na minha opinião, a melhor Bíblia do Brasil, me chama também no WhatsApp. E a Bíblia de Yerushalayim, a Kipaz, Talita Katam, também a gente tem, com preço incrível. Garanto que ninguém vai achar, nem no Mercado Livre, um preço melhor do que o meu do Talit Katan. Talit Katan, aquele Talit que a gente usa a camisa, com as quatro... Então, Talit Katan, com preço incrível. Quem quiser saber o preço, me chama lá no WhatsApp que eu dou mais detalhe, tá bom? Então, fiquem todos no Shalom, que o Rua Kadosh esteja sobre a sua vida. Muitas coisas boas, maravilhas. Lembrando que a palavra ela é clara e ela não deixa engano. O que deixa engano são o óculos da religião que nos foi imposto há muito tempo. Quando deixamos de nos prender a homens, a religiões, e deixamos de deixar as pessoas, olha que hipérbole, deixamos de deixar as pessoas interpretar por nós, e nós mesmos interpretamos, quando o Ruach HaKadosh é sobre a nossa cabeça, nós podemos ver as coisas de forma mais clara. Você que estiver me vendo, aonde você estiver, eu te agradeço, te deixo um abraço e um beijo no coração, e saiba que eu estou orando por todos os meus inscritos. Então, mais uma vez, uma semana abençoada a todos. Um beijo no coração e que o Eterno abençoe todos vocês. Shalom, shalom.